você vencer a batalha, você tá muito bem no jogo, né? Tem muito loot. Olha lá, o último movimento agora já puxa pro combate, vai rebolando por ali. Mais um move. MP40 também, que é, muito, é essencial no rush, né? A arma, a curta distância, acho que é a melhor arma do jogo, né? Opa! Ei! Miau! Subiu um capa ali no gato que ele não viu nada! Incrível, PH! Infelizmente, né, a equipe da